para o Pacífico. Diversos fabricantes conceituados já tentaram a utilização de madeira certificada e de uma forma muito tímida. Por quê? Porque eles não têm confiança na continuidade do fornecimento dessa matéria-prima, o que a Ering se propõe a fazer. A Ering participa já há 11 anos de feiras internacionais, expondo seus produtos. Temos uma vasta rede de representantes no mundo todo, um escritório próprio em Miami. E já começamos a divulgar a ideia do que é madeira certificada através de folhetos, com o apoio de músicos. Aí vocês viram uma fotografia do Keb Mo, é o sujeito que mais vende discos de blues hoje em dia nos Estados Unidos. Até o nosso ministro se entusiasmou com a ideia e tocou para um público de mais de 2 mil estudantes pouco tempo atrás. Também lançamos um projeto para divulgar a ideia da madeira certificada. Convidamos 20 artistas conhecidos brasileiros a pintarem uma guitarra, como Petikov, Aguilar, Gustavo Rosa e outros tantos, 20 projetos. E a ideia é: a madeira é tão bonita que só vale a pena pintar se for por um grande artista. Os objetivos do projeto, o Dr. Marujo vai apresentar os números. Do ponto de vista de desenvolvimento industrial, é agregar valor a um produto nobre brasileiro, a nossa madeira, e não exportar a tora bruta. Do ponto de vista ecológico, é aproveitamento de 100% da madeira, começando pelo instrumento musical, pela guitarra. As partes, como vocês podem ver, podem ser utilizadas para fazer outros instrumentos, percussão, ponte de violão. E o que sobrar no fim pode ser utilizado para laminados, que serão utilizados mais tarde para instrumentos de percussão. E do ponto de vista econômico nacional, pode ajudar a divulgar a ideia que o Brasil, por ser um projeto exportador internacional, divulgar a ideia que realmente o Brasil está preocupado em preservar a Amazônia. Passo a palavra para o Dr. Marujo. Eu queria só passar rapidamente também uma vista de olhos nos números que a gente projetou para esse empreendimento. Fizemos uma análise da capacidade necessária de trabalho, quantas peças seriam necessárias produzir, quanto é possível produzir, e nós percebemos que o crítico é o processo de usinagem. Teriam três centros de usinagem, um dos quais teria que trabalhar em dois turnos e os outros um turno só, para fazer a produção que nós estimamos desta maneira. Vai crescendo até chegar em 17 meses a um patamar de 12 mil conjuntos por mês. Conjuntos é um braço e um corpo, né? Seja, aí está mostrando em cores diferentes as guitarras e os baixos. E a participação de exportações, que é o foco do projeto, 75% como o objetivo a ser alcançado em 20 meses, né? No começo, será uma produção pequena que dá para ser absorvida até no mercado nacional, né? O mercado nacional é, hoje em dia, o Roberto não teve chance de comentar, mas ele é eminentemente importador desse produto, né? Nós importamos bastante desse produto. O crescente da produção vai levar a um correspondente aumento da força de trabalho. Nós deveremos ter cerca de 150 funcionários de mão de obra direta, fora os funcionários da mão de obra, desculpe, da administração. Os preços que se pretende praticar estão nessa tabela, variando em torno de R$ 50 a R$ 60 por peça. Só para lembrar vocês, a peça do corpo é uma usinagem, a peça do braço tem duas madeiras diferentes, tem que depender das propriedades dessa madeira. O Alberto também não teve tempo de explicar, mas isso tudo resultou de um estudo pormenorizado feito por técnicos do IBAMA, que comprovaram as propriedades musicais, vamos chamar assim, dessas madeiras, né? A propriedade específica de ressonância, de timbre, de resistência, deformações, etc. Tudo isso foi feito um estudo já tem mais de 2 anos, que foram sendo selecionadas espécies de madeira que são adequadas, né? Algumas dessas madeiras vão substituir madeiras que estão praticamente extintas no mundo, né? Bem, então esse é o preço que nós pretendemos praticar, lembrando que esse é o preço no atacado, para fornecer diretamente à indústria.
já que o preço no varejo, se vocês quiserem fazer uma pesquisa na internet, eles vendem peças de guitarras para esses aficionados que compram peças, montam seus próprios instrumentos, e eles giram em torno de $200 por peça. Quer dizer, nós estamos praticando um preço aqui que é o preço adequado para fornecimento para a indústria. Nós vamos ver os custos já já. Com esse faturamento previsto, estou acabando. Em 30 segundos. Nós fizemos uma análise de custo, além do custo da madeira, todos os outros custos variáveis, e chegamos a essa projeção de fluxo de caixa, que nos levou a uma projeção de um valor econômico da empresa de 37 milhões. O investimento necessário é da ordem de 6,5 milhões, então leva a uma taxa interna de retorno de 67%. Fizemos uma análise de sensibilidade, e percebemos que mesmo se nós tivermos que praticar um preço 20% inferior, nós ainda vamos ter uma taxa interna de retorno bastante favorável. E acho que isso dá o recado do que a gente tem como projeto.